chamar aqui o nosso presidente Fábio Montebello para que possa passar o resultado para todos. Fábio, por favor. Bom dia. É uma hora, são quatro. Tem que ganhar um. Queria agradecer de coração a todos os compositores. Quatro sambas maravilhosos, mas infelizmente tem que ganhar um. Primeiro lugar, Caixa. Por favor, Caixa Ravel. É a pessoa que a transporta a cor da cara de novo. Vem ajudando a escola. Deu espaço pra gente.
Nós somos todos a ganhar seu coração.